foi uma boa vitória da nossa parte. Estamos a construir um grupo novo, agora chegaram novos jogadores. O espírito é bom e esperemos continuar assim. O nosso lugar não é estar aqui, né, nos de baixo, mas sim lá em cima. Estamos a lutar por isso. Uma vitória, um grande jogo do Belenenses. Realmente um jogo muito bem conseguido. Durante os 40 minutos, frente a uma grande equipa, com ótimos jogadores internacionais, muito experiente, que vai em terceiro lugar. Mas o Belenenses hoje fez talvez a melhor, não só o melhor jogo, mas a melhor exibição da época. Jogou um grande futsal. Sem desprimor para o Módicos, como disse, é uma grande equipa, mas hoje o resultado, na minha opinião, até acaba por ser lisonjeiro para o Módicos. Também foi a qualidade do jogo do Belenenses, as oportunidades criadas que tivemos, contando com aquelas que o Módicos não teve. O Módicos, muito sinceramente, hoje teve, por mérito do Belenenses também, teve uma prestação que abaixo daquilo que vale como equipa, mas também porque o Belenenses também causou isso. Pode ser um retorno daquilo que nós precisamos para sair do lugar que estamos. Esta vitória é fundamental porque ajuda a crescer os níveis de confiança. São três pontos importantíssimos nesta fase e, sobretudo, para os jogos que aí vêm, vão continuar a ser autênticas finais e não nos iludamos porque as dificuldades irão continuar até ao fim. Parabéns ao Módicos, que valorizou muito a nossa vitória, e nós temos que continuar este caminho, jogando bem, sendo mais competitivos, para poder ganhar mais jogos e tirar o Belenenses da situação que está. Obrigado. Boa tarde. Sabemos as dificuldades que íamos passar aqui, que o Belenenses tem uma excelente equipa, excelentes jogadores e precisava deste jogo também para ganhar, mas nós queremos vir aqui ganhar, queremos fazer um bom jogo, mas há que dar os parabéns ao Belenenses, teve todo o mérito da vitória, foi melhor que nós, foi o justo vencedor. Agora é levantar a cabeça e para a semana mais. Duas partes completamente distintas. Primeira parte em que entramos muito apáticos, não fomos uma verdadeira equipa, não tivemos ligação, falhamos passes muito previsíveis sempre e o adversário aproveitou muito bem e criando a vantagem e na minha opinião superior nessa primeira parte, porque Cris mostrou garra, mostrou querer, uma vontade enorme de vencer, em que nós não conseguimos de facto querer mais que o adversário, não corremos, não fomos uma verdadeira equipe, por isso o resultado justo ao intervalo. Segunda parte, vínhamos preparados para dar a volta ao jogo, com vontade. Entramos muito bem, tivemos um momento do jogo com a expulsão do jogador do Belenenses. 4-3 não conseguimos aproveitar. Isso galvanizou a equipa do Belenenses em que, pronto, conseguiu fazer mais um golo e aí praticamente sentenciou o jogo. Depois, ainda fomos em busca do resultado, mas também com as nossas expulsões, nunca fomos capazes de materializar, com alguma chance para o fazer, mas o Marcão sempre em grande plano conseguiu evitar esse mesmo golo. Depois numa parte final já mais com o coração do que com a cabeça e por isso parabéns ao Belém, que é um justo vencedor por aquilo que fez no jogo. A nós resta-nos já trabalhar e dentro das nossas limitações, que isso sim agora é preocupante com estas duas expulsões, mas vamos trabalhar durante a semana para encarar já o próximo adversário e tentar regressar às vitórias.